Batwoman, o nono episódio da segunda temporada. Episódio titulado Code One, ou numa tradução livre seria Regra 1. E você confere o review do Nerd se quiser, logo após a vinheta. Inscreva-se no Nerd se quiser. Fala, meus iguais, Nilo falando aqui, vocês estão assistindo ao Nerd se quiser. Antes de a gente comentar esse nono episódio da segunda temporada de Batwoman, gostaria de pedir a vocês que deixem seu like, porque a gente se empolga aqui acompanhando o vídeo do canal e acaba esquecendo de deixar esse bendito like. Like é importantíssimo, valeu? Tô contando com todos vocês. E é de graça, deixa esse like aí. E se essa é a sua primeira vez aqui no Nerd se quiser, pense em se inscrever, pois aqui tem vídeos assim quase todos os dias. Há mais de 6 anos que eu sempre trago aqui vídeo de review dos episódios das séries que eu acompanho, vídeo de review dos filmes que eu assisto, reação e comentários a trailers e centenas de outros vídeos de conteúdos nerdísticos. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, o que é que vocês estão esperando? Se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações para vocês serem avisados quando tiver um vídeo de novo aqui no Nerd se quiser. Assim vocês não vão perder nada, vão estar sempre por dentro de tudo que rola no mundo nerd. Se vocês já se inscreveram, ativaram o sininho e deixaram o seu like, então vamos para o vídeo. É, meus iguais, esse episódio aí foi ao ar no dia 28 de março, nesse último domingo. E parece que Batwoman vai ter uma semana aí de descanso, porque o décimo episódio só vai ser exibido no dia 11 de abril. Então, né, vamos aí aguardar uma semaninha aí para poder a gente conferir o que que aguarda aí nos próximos episódios. Mas esse nono episódio, cara, pô, foi o melhor que eu assisti no momento, até o momento, né? Sem sombra de dúvidas. Foi um episódio, pô, muito bom. Ação, pô, drama, pô, muito suspense também. Pô, tivemos muitas revelações aí, pô, novos vilões aparecendo. O episódio começou com o enterro, né, de Kate Kane. Nós vemos que o pessoal, né, vai chegando ali para o enterro, né? O pai dela lá está fazendo a cerimônia com o Jacob Kane. E aí nós vemos, pô, a Mary, o Luke, a Sophie, né, e também a Julia Pennyworth. Inclusive, né, enquanto está se tá ali rolando o enterro, né, nós vemos a Ryan, né, escrevendo lá no diário, né, para Kate Kane, né, dizendo que realmente não era interessante, não era, né, certo de dizer adeus, né, porque, né, uma mulher que ela, pô, só conhecia por, né, só de ouvir falar, não conheceu pessoalmente, mas é uma mulher que inspirou ela, né, em tudo. Hoje em dia ela, pô, não está mais nas sombras, hoje em dia ela é a Batwoman. Então, a gente vai vendo essa conclusão, né, e ela, inclusive, ela vai até citando, né, que a Julia Pennyworth, né, passou meses investigando o avião que explodiu, né, com a Kate dentro, né, e eles descobriram numa maré ali por fora de Bloodhaven, né, vestígio do osso parietal ou do crânio. E fizeram o exame por DNA por várias vezes e bateu ali que era da Kate Kane. Ou seja, então, a Kate Kane foi estar dada como morta. E aí, né, nós vemos logo depois uma cena do Máscara Negra, né? Então, porra, tá aí nesse episódio. E ele tava ali de posse da Kate Kane. Nós sabemos agora que também já foi escalada uma nova atriz, né, que agora, pô, volta para a série, como ela vai interpretar a Kate Kane, é a Wallis Day, o nome da atriz. E, né, não, você vê o que vai acontecer aí, né? E o Máscara Negra diz para ela, né, parece que ela está desmaiada ou algo assim, e o Máscara Negra diz que finalmente a sua família te deu como morta, Kate Kane. E ele diz, mas fique tranquila, porque faremos que eles acreditem na vida após a morte. Então, pô, se passa um mês, né, e nós vemos aí o comissário Forbes, né, dando entrevista, né, para essa repórter oficial aí, pô, do Canal 8 aí, pô, de Gotham. E ele falando sobre justamente essa picada de cobra, né, que é essa droga nova aí, né, que, pô, tá sinistra, né, dizendo que, pô, ela realmente é sexy, atraente, letal, né, e viciante, né. E que realmente, pô, eles vão dar um jeito de uma vez por todas de ver acabar com isso. Mas lógico que não vai, né? E nisso, quando ele, pô, termina a entrevista, que ele vai para dentro da delegacia, aí, pô, nós vemos uma garota, né, interpelá-lo no caminho.
e dizendo sobre as... Parece que ela tá tentando fazer um negócio de um comitê aí e tal, né? E para poder fazer um centro, acho que é um centro comunitário, se não me engano. Não fica muito bem dito, porque o prefeito, porque o comissário, pô, diz para ela que ela é do grupo aí, dos caras que marca, né, as paredes e tal, pô, grafiteiro, mas são grafiteiros ativos, né, que eles fazem, buscam uma causa e tal, essas coisas. Inclusive, ela cita até que, pô, a polícia de Gotham, pô, matou 4 pessoas negras, pô, nos últimos meses, né, e a imprensa não fala disso e tudo, mas aí o comissário até foi ríspido com ela: olha, se não gosta da gente, então, pô, saia da frente, né, pô, achei isso muito estranho. E aí passamos lá para a casa, pô, da Mary e da Ryan, né? Elas ali, pô, fazendo um café da manhã, né? Tomando um café da manhã, inclusive, foi uma panqueca aí que a Ryan fez, pô, a coisa gostou demais, e até agradeceu a Ryan por ter, né, a consolado ali, por ela ter chorado durante meses e tal, e parece que agora que está, né, as coisas desenrolando de novo e tudo. E aí batem na porta, a Mary vai atender, e quem é? Pô, a Angelic. Vem para pedir, pô, uma chance, né, porque não sei... Ah, cara, não é brincadeira não, vou te falar. Quando ela entrou ali assim e tal, pra falando, pô, com a Ryan, pô, eu falei assim: não, não vai dar chance não, pô. A mina já tava com outra já e tudo, pô. Tá, ainda empurrou a Batwoman lá de cima, pô, da sacada e tudo. Ah, não, pô, não tem chance não. Mas aí a Ryan prometeu a ela que vai dar só um tempo, né, pra ela pensar, né, tudo. Eu falei assim: ah, cara, isso, pô, não vai dar certo não, cara. E aí, olha só, cara, aí começa a viagem, porra, da Alice, cara. Nós vemos que ela tá, sabe aonde? Ela tá da casa onde ela ficou, porra, presa lá, do Sketch Wright, né? Como é que era o nome daquele cara? Esqueci o nome dele, mas o sobrenome era Cat Wright, né? E ela tava lá, pô, ela voltou pra lá. Eu não sei, eu fiz realmente, claro, tá com a mente doentinha, né, e tal. E ela sente alguém, porra, mexer na porta e tal. E ela já, né, pô, levanta da cama e, né, mexe lá, por aquele canivete dela, por, né, tal, borboleta, né? E da X, você, pô, teve um bom trabalho vindo lá de coreana pra poder morrer aqui. Ela achando que era alguém de coreana que tava atrás dela, mas aí quando a porta se abre, é quem? É a Kate Kelly criança. É mole. Aí, pô, agora a Alice tá com esse lance na cabeça aí, né? Tá vendo agora a irmã. E aí nós temos, pô, né, uma cena, pô, sinistrona, porque o comissário vai saindo por lá na delegacia. Mas o incrível é isso, né, cara? Ele vai saindo tranquilão, de boa, pô, sendo um comissário de polícia, saindo sem escolta nem nada, e pela porta da frente. Pô, eu achei muito inverídico isso, mas, pô, é história de quadrinho, né? A gente tem que relevar. E aí apareceram, pô, os caras ali que, pelo que indica, eram da gangue, dessa gangue nova aí, essa False Face, né? E, pô, né, já chegaram e metralharam com o comissário, cara, pô, né? Mataram o comissário, pô, Forbes. Mas nisso tinha uma testemunha. Era justamente aquela garota que tinha interpelado o comissário, pô, né? Depois daquela entrevista que ele tinha dado lá pra repórter lá do Canal 8. E aí, cara, pô, né? Os caras poderiam ter foram atrás dela, né, e tal, mas, pô, ela conseguiu se esconder e tudo aí. Os caras disseram: não, nós vamos atrás de você e tal, não sei o que, pai. Pegaram e fugiram. E aí, né, pô, parece de novo a repórter fazendo uma reportagem ali, falando sobre a morte do comissário, e que o CEO da Janus Cosmetics, Roman Sionis, ia dar uma declaração. O Roman Sionis, né, pô, a gente que já conhece sabe, né, que é o Máscara Negra, né? E na verdade ele tá dizendo aí que quer justamente, né, fazer com que a cidade, né, primeiro ele diz que, pô, a culpa é realmente desses vigilantes aí, pô, mascarados e tudo. E diz que como ele trabalha com esse negócio, pô, de maquiagem, né, pô, de produtos de cosméticos, essas coisas, fazer, pô, uma maquiagem na cidade que precisa fazer, é justamente, né, pergunta para a população: o que que eu posso fazer por você? Né, como podemos te ajudar? Ele, tipo, eu não sei se ele tá, tipo, numa carreira política, né, e tal, querendo fazer com que, né, porra, né, querendo fazer com que, né, a cidade, pô, fique ali a favor dele, né, mas, porra, cara, ele é um criminoso notório, né, Bombay? Porra, então, como todo mundo souber disso aí, que ele é
Máscara Negra, o portal aí, porra, o bicho vai pegar legal. E outra coisa, é o mesmo personagem que foi interpretado pelo Ian McGregor lá em Aves de Rapina. Só que eu posso te falar, cara, pô, esse cara aqui mandou muito bem. Eu achei ainda melhor do que o Ian McGregor. E aí nós vemos que, pô, a equipe do morcego, né? Então já começou, né, a investigar justamente, né, a morte do comissário, né? E aí, pô, a gente vê que um paralelo tá ali a Mary, a Ryan, pô, e o Luke, né, investigando, enquanto tá lá, porra, a Sofia lá com os corvos também, né, investigando essa parada aí também. E aí, cara, pô, ela se toca que a câmera mostra, né, a escadaria lá, pô, da delegacia, só que não mostra o corpo do comissário. E aí, pô, mas aí a Ryan nota logo, né, assim, peraí, volta um pouco ali a cena. Aí quando eu voltava, pô, revi que tinha um lapso ali, pô, de uns 5 minutos, né, que parece que tinham cortado ali, pô, a cena e tal. Ou seja, a pessoa que manipulou isso tinha também acesso às câmeras, pô, da cidade e tudo, né? Não é só a prefeitura, não é só ali, pô, a equipe da Batwoman, né? Então, pô, tinha que descobrir quem era essa pessoa aí, porque aí, através dela, ia descobrir quem é o assassino. E a Ryan, né, por vendo ali as imagens e tudo, né, ainda chegou e olhou assim e viu, pô, o grafite, né, na parede e tal. Aí, pô, falou assim, pô, aquele grafite ali, pô, isso aí são os ativistas e tal, que estão marcando isso aí pela cidade e tudo. Se a gente tentar descobrir ali, pô, ver se a gente vê qual é a ligação desses grafites aí com a pessoa. Então, mas aí, né, tudo bem, eu vou tentar investigar aqui, mas é a Mary. Peraí, eu já descobri. Aí eu disse, ué, mas como você conseguiu isso? Aí, ela falou assim, pô, é, rede social. Ela colocou lá, pô, os símbolos, né, do grafite e tal, aí acabou descobrindo um paralelo lá. Então a Mary, quando, né, descobriu que quem era, pô, a pessoa, né, e tal, descobriu quem era o artista, então o Luke vai lá investigar para ver se descobre mais, né, quem é essa pessoa mesmo aí por trás dessas grafites aí. E aí tem um diálogo, né, da Mary com a Ryan, falando justamente sobre, né, o negócio da Angelique, né? Então, pô, você vai aceitar de volta e tal, então vamos fazer de conta que a Angelique não passou lá para pedir uma reconciliação e nada e tal. Aí a Ryan ficou naquela, pô, não sei, né? Pô, realmente, pô, eu sou apaixonado por ela, ela é uma grande parte da minha vida. Aí a Mary, mas ela falou assim, realmente eu não sei se ela tá, pô, né, tá dizendo, se ela tá dizendo a verdade, se realmente era isso mesmo que ela quer. O Luke vai, pô, descobre lá que o nome da pessoa que fez o grafite, né, pô, é Jordan Moore. Pô, na hora eu falei assim, pô, Moore, nem conheço esse nome, mas não liguei direto depois que eu vi a continuação da cena, que deu pra ver, pô, ela é irmã da Sophie, entendeu? Cara, pô, e aí, quando ela vai encontrar a Sophie, né, e tudo, pra justamente pedir ajuda e tudo, mas aí a Sophie falou. A menina, pô, essa Jordan, irmã da Sophie, tem um problema aí realmente também com os corvos, né, com esse negócio também, pô, da lei e tudo, que ela está tudo realmente quebrado e tudo, e fala até que ela veio pedir ajuda à Sophie, irmã dela, não à Sophie, pô, dos corvos. E nisso, quando tá ali, que de repente, ah, tudo bem, a irmã vai ajudar, e, pô, parece que os caras, pô, né, encontraram ela, estavam seguindo ela. Os caras, pô, sempre usam as máscaras ali e tudo, né, e tal. Parece o mesmo modus operandi da gangue da Alice, né? Mas agora é, pô, é a gangue dessa false face aí. E aí, pô, quando eles estão ali, pô, os caras estão quase quebrando, pô, o vidro do carro e tudo. Aí, pô, a irmã da Sophie fala: é agora que você puxa a arma. E quando a Sophie puxa a arma, pô, aí a Batwoman já chega na jogada, né, papai? Aí ela já, pô, palita ali, porra, os três malucos. Inclusive, ela tem a parada aqui na luva, né? Que, porra, aquelas lâminas que ela chega a cortar, porra, a perna de um cara e tudo. Aí, porra, vai, desmaia outros e tudo, pá. Aí chega, pô, nossa, você é Batwoman e tal, pô. E aí a Batwoman, né, pô, se toca, diz que é realmente aí porque esses caras aí, pô, são da gangue do Face Falso, né? Tudo aí, né, diz que pra saber qual é da Júlia. Como é que você sabe? Como é que você sabe quem sou eu? Como é que você sabe da minha vida? Assim, pô, eu vi suas habilidades aí pelas ruas de bota. E vem se marcando na prefeitura noite passada e tal, mas é que realmente você dizer quem foi que atirou, porra, no comissário. Ela disse, não, se eu deletar, pô, eles, pô, me encontram, pô, me matam e tal. Aí você, mesmo assim, pô, se você não tiver proteção, eles vão acabar te matando também.
Aí, pô, ela diz que realmente foi. Tinham dois caras que saíram do carro e admitiam um motorista, que era uma mulher, né? E também eles usavam máscaras, né, e tal. Os caras que saíram do carro e atiraram no comissário estavam um com a máscara de gás e outro com a máscara de rock, né, tipo a do Jason. E tinha um motorista, que era uma mulher, e estava com a máscara de mulher. E aí, pô, depois eu falei assim, ó, mas será que tem alguma coisa que você ainda não pode mais relatar, né? Porque tá difícil. Assim, pô, sem essas pistas, fica difícil de a gente chegar nos culpados e tal. Aí ela disse, não, a motorista, pô, eu não sei se isso dá coisa, mas eu não consegui ver que o cara tava de máscara, mas ela tava com uma pulseira, que era uma chave, pô, né, e tal, era tipo uma chave, parecia uma joia lá, não sei se ela tava dizendo, né. Mas aí, pô, a Batwoman, ela se tocou na hora, né, pô, até foi, mas o quê? Aconteceu alguma coisa? Aí a Sophie perguntou, né. Ela falou assim, não, mas eu vou investigar isso aí. E nisso lá nós vemos a viagem, por da Alice aí, né, ela com a irmã dela. Ela disse, olha, eu sei que isso aqui, pô, você não é real, esse chá não é real, essa xícara não é real. Aí a Kate, criança, fala, não, é realmente, isso aí foi tudo realmente na sua cabeça. É que você tá passando por um. Tá em choque. Ela falou assim, não, pô, realmente, pô, eu tava perguntando pro universo sobre a minha irmã, pô, e agora eles me dão você, né? E ela falou assim, por que isso? Aí falou assim, não, porque você nunca conseguiu nada que você quer na vida. E eu sou a única pessoa que sempre tirava você dos problemas. Na verdade, isso foi a mente da Alice, né, que criou, né, isso, né, e tal. Né, talvez como um mecanismo de defesa, né. Maluco, depois que a Ryan já vai direto lá na Angélica, né, porque ela sabe que a Angélica tinha pulseira, então ela sabia que a Angélica era motorista, né. Aí chega lá e fala, por que você, pô, tá dirigindo um carro de fuga e tal, não sei o quê. E a Angélica, pô, quem sabe mais disso? Aí a Ryan, pô, mas essa não seria a resposta. Pô, quem sabe, pô, sou eu que sei, pô, já não é o suficiente. Aí você, não, pô, não pode pensar não, porque senão eles, pô, eles vão me matar. Eu só fiz isso com uma condição, que seria a última coisa que eu ia fazer, porque eu ia sair disso mesmo e tal. Mas eu não sabia realmente do que se tratava. Mas não importa, né, cara? Ela é cúmplice, cara. Mas aí, pô, ela disse, não, eu vou ter que dar um jeito nisso e tal. Aí a Bray falou, não, olha, eu posso te proteger. Mas eu, você é como? Disse, olha, isso pode parecer meio louco e tal. Quando ela falou assim, eu falei, cara, ela vai falar que é a Batwoman. Não, não faça isso, Ryan, não faça isso. Mas ela disse, não, eu conheço a Batwoman. Aí eu falei assim, então a gente pode. Como é que você acha que eu descobri que você estava nessa enrascada? Então, a gente pode ajudar a te proteger se você denunciar se você denunciar o verdadeiro criminoso. Depois disso, cara, com o Luke, a Mary e o Rhea Ryan, tem uma discussão ali sobre isso da Angelic, né? Que realmente, pô, ela é uma criminosa. Aí, não, mas, pô, ela mudou e tal. Aí o Luke falou assim, ah, mas, pô, ela mudou, pô, e tal, isso não, tudo bem. Ela não atirou, não puxou o gatilho, mas ela tava lá acelerando, porra, o carro, né? Então, pô, então quanto tempo a gente vai dar ainda mais pra elas e tal? Né, que a Ryder diz, né, que a Barry, pô, né, você me entende, né, e tal. Aí a Mary falou assim, não, mas pô, eu já tive nessa estrada aí, pô, com a outra Batwoman, e você sabe, pô, a Kate, pô, sempre arrumava mil e uma desculpas, pô, lá do livro para poder safar a irmã, pô, lunática dela, né, e tal. E, pô, isso é visto no que deu, né. Você mesmo me falou que, pô, né, minha mãe morreu por causa disso, né. E agora você quer que eu faça a mesma coisa? Aí ela ficou naquela, assim, ficou no beco sem sair e tal. Aí ela falou assim, mano, mas vocês tinham que me apoiar, pensei que a gente era um time. Aí a Barry falou, não, somos sim, pô, nós somos seu time, pô, e você é a nossa líder. Então, pô, você tem que, pô, fazer, tá, pô, com a cabeça centrada pra poder, pô, tomar as decisões certas, né, e tal. Falou assim, tudo bem, vamos te dar, pô, uma hora, pô, pra Angelique, né, pô, ela, né, ela chegar e fazer se entregar, senão depois, pô, já ligo direto pra polícia. Aí ela, tudo bem, eu vou tentar resolver essa situação aí com ela. A gente vê também uma cena com a Julia e o Jacob, né, lá na lápide, porra, da Kate, né. O Jake tá realmente arrasadão ainda e tal. Aí tava lendo um relatório ali, ele pediu até pra Julia ler, né? E a Julia leu lá, que era o relatório do acidente do avião. Que realmente dizendo que foi um acidente, talvez um relâmpago, né? Um raio, pô, acertou na aeronave, aí o um disjuntor lá, não sei das quantas lá, que pode ter causado um curto e aí um incêndio, pá.
Foi isso que disse, né? E, mas ele, pô, né, aí a Júlia falou assim, mas você tá mandando eu ler isso? E, pô, que realmente você quer, não quer acreditar? Aí ele falou assim, não, mas, pô, eu já passei o negócio de, esse negócio de primeira impressão, né, pô, eu acabei me enganando, pô, tem uma filha que era uma batuama, a outra, pô, comandava uma clínica clandestina, né, então eu já parei com esse negócio de julgar pela capa, né? Então, eu quero que você descubra as verdades sobre isso aí, para saber quem é esse assassino, para poder correr matá-lo e ter paz novamente. E também nós vemos que a Sophie vai com a irmã, né, a Jordan, porra, lá no bar da Ryan, né, e tal. Aí, pô, elas já estão ali, porra, na conversa e tudo, né, pô, a Ryan até, pô, fica naquela, ah, fiquei sabendo que você foi salva pela Batwoman, né, e tal. Aí ela fala assim, hã? Pô, assim, mas pô, não, mas isso não é irado, pô, você não é possível. É, mas, pô, eu achei ela meio cringe, né? E também, pelo menos acho que livrou daquela peruca, porra, de boneca. Né? Que agora, pô, a Ryan trocou a peruca da uniforme da Batwoman, né? E ela falou assim, mas que a Batwoman é como eles. É, eu falei, eles quem? Pô, como os corvos, a polícia, pô, a lei, pô, são tudo do mesmo jeito, pô, só muda pro traje, né? E são, atiram primeiro e perguntam depois, né? Pô, a Ryan, pô, ficou naquela assim e tal, pá. Então, como é que você faria para poder, porra, resolver essa situação do crime aqui na cidade? Agindo antes que ele aconteça. E ela fala isso do lance do centro comunitário, né? Que ela tá com a ideia de fazer isso e tal, pá. É, parece que ficaria fora, porra, ali pro Skid Row, que é o bairro do Sinistrão ali e tal. E, né, que é justamente para poder dar oportunidade para as pessoas, né, terem que não ter só a opção de ir para o caminho do crime, né? Interessante, garota, pô, uma vida comunitária e tanto, né? Incrível é isso, que ela, né, a Jorda, chegou para a Sophie e falou que realmente sentiu uma vibração ali entre ela e a Ryan, né? Aí, mas não, ela falou assim, não, tudo bem, eu sei que você saiu do armário, né, tal, sei que foi a mãe precisa de um tempo para poder entender a situação, mas eu não, né? Eu tô aqui como sua ala, né? Por tal, posso te dizer que pra, incentivando ela, porra, né, a falar com a Ryan. Mas a Sophie falou, não, não, isso não vai acontecer não, pô, não tem, não é hora para isso, o momento não tá nessa não e tal. Tem coisa mais importante realmente para fazer, né? E a Sophie vai liga para o Luke e diz, né, que ela poder pedir um favor à sua associada, falando da Batwoman e tal, que eles sabem uma dica, né, de que a motorista, né, que a motorista, pô, pode ser conhecida e tal, ver se de repente a Batwoman não poderia, né, investigar melhor, né, poder descobrir, né. Eles já sabiam do que se tratava, né, mas são filha tá por fora, né. Aí diz que se realmente fosse fazer pelos corvos ali, porque tem muita trâmites legais ali, isso demorar por uma eternidade e acabar não chegando em lugar nenhum. Então por isso pediu essa ajuda aí, pô, do pessoal da Batwoman. Mas aí o Luke, tudo bem, depois ele tava falando com a Mary, que disse que realmente, pô, não, ele não vai fazer isso não, né, e tal, porque agora como eles são realmente uma equipe, né, então um tem que dar um tem que proteger o outro, né, pô, não importa o quê, mas é um protege, pô, as costas do outro ali. E aí a Ryan recebe um telefonema, pô, da Angelique, dizendo que realmente, pô, não, é realmente, pô, eu que você falou estava certa mesmo e tal, e assim, então você vai fazer a coisa certa, né? Aí ela falou assim, pô, então diz, quem matou o comissário? Aí ela falou assim, pô, você é amiga da Batwoman mesmo? Aí depois, logo depois aparece já a Batwoman lá pulando na sacada da casa da Angelique, né? E aí ela pergunta até que, ó, se a Angelique vai realmente se entregar, eles, né, os assassinos, então vai precisar de proteção e tal, tem algum lugar aí que possa pra poder ela ficar protegida. Aí a Mary falou que, pô, tem uma clínica, né, tal, subterrânea, que vai ser usada há muito tempo. Quando a Batwoman entra, porra, no apartamento da Angelique, e vê que tá tudo bagunçado lá, né, pô, tem até um vaso com sangue ali, pô, e tudo. Então eles pegaram ela, os capangas aí dessa falsifício, pegaram ela. E nisso, pô, aí a gente já vê logo, pô, né, tirando lá, porra, a máscara dela, né, ela tá presa numa cadeira, e aí justamente, pô, o Máscara Negra, né, compadre? Ele já falando com ela, né, que realmente, ah, eu sabia que você tá com interesse de sair, né, da sociedade da False Face. E nisso ele diz pra ela assim, pô, olha só uma palavra de um sábio. É, isso ali parece pra você que é como sair,
Aí mostrou com o cara que também tava ali já escalpelado, né? O Luke já passou que o sinal do telefone da Angelique foi perto do local lá, foi e tal, aí conseguiu a serralheria antiga e a Batwoman já tava no encalço, né? E tem que ver, ela já chegou, se destrona, porta. Realmente agora ela tá toda tá curada, né? Completamente, né? Aquele tipo de criptonita. Então ela, pô, tá sinistrona. Mas ela dá um salto sinistrão lá, eu não sei se realmente, pô, as botas e o uniforme dela, pô, né? É perfeito pra isso não, né? Mas tudo bem. Ela vai e consegue, pô, com a visão lá, aquela visão que ela bota assim na branca, né? Começa a ver que é onde tá realmente a direita sendo presa, sendo mantida. Aí você, pô, eu encontrei ela. Aí depois o Luke, né, falando, Batwoman, parece que eles encontraram você. Aí aparece, pô, os quatro capangas ali, né, pô. E aí começa a luta com o pai. Aí, uma luta maneira, realmente, pô, a Batwoman, o pai tá responsona. E uma coisa que eu gostei bastante, cara, justamente disso, teve muita cena, assim, pô, de detetive, né. Tanto a Ryan, pô, junto com o Luke e a Meredith, eles ali, pô, né, investigando pra tentar, pô, né, descobrir realmente todo essa sobre essa gangue aí, sobre essa morte do prefeito. Eu achei essa parte de detetive, pô, muito maneira. E aí, né, pô, acontece que, pô, ela luta com os caras ali, ela consegue realmente, pô, derrubar, pô, os caras ali. Derruba três, mas aí sobra só um, que o cara vem, pô, e dá-lhe uma paulada nela. Ela já cai e vem o cara, pô, e desmaia ela. Eu falei, caraca, pô, pegaram a Batwoman. E aí depois já aparece ela presa, tipo esses lugares onde vai passar por uma serra, né, e tal. Eu falei, caraca, mano, que tinha um cara lá também que já foi primeiro, né? O Mascareiro, compadre, porra, não teve conversa não. Porque o cara tinha que realmente pegar, era um dos bandidos que foi pra poder pegar a testemunha, né? Pegar a Jordan. Mas aí foram pra lá pela Batwoman, né? Então aí o Mascareiro não perdoou, pô, já foi e cortou o cara no meio. E ele ia fazer a mesma coisa com a Batwoman, mano. Porra, ela tava ali presa, não tinha como realmente ela sair, né? E, pô, não tinha como ela se soltar ali. Ela era babau, né, compadre? Ainda diga que, pô, não, que ela vai... Porque o foda é isso, cara. Uma história que o Mascareiro acabou contando ali, né? Que realmente, né, pô, os corvos, né? A filha dele foi presa pelos corvos e ela foi morta pela Batwoman. Aí a Raya falou, não, a Batwoman, né, dizendo, não, mas eu nunca matei ninguém. Ela falou assim, é, mas você usa o símbolo por de quem matou. Né? Então você diz, a Kate matou, eu não sei como é que foi isso aí não. A filha dele aí, pô, deu mal entendido, achando que foi a Batwoman que matou, né? Então, quer dizer, o Mascareiro tem essa parada aí, né, e tal. Aí a Batwoman ainda fala, não, deixa essa pessoa que você tá prendendo lá e tal, deixa ela livre, ela não tem nada a ver, ela não tem, não era como você e tal. E se você, pô, pegar me libertar daqui, então eu vou tentar descobrir tudo o que aconteceu com sua filha e tal, e vamos, pô, punir os culpados e tal. Aí você, não, mas não tem isso, não, você não vai poder fazer nada não. Aí ele vai e aciona a máquina. E, pô, fodeu, vai cortar ali a cabeça da Batwoman. Mas aí daqui a pouco chega quem? A Sophie, né? Já chega, pô, já mata logo dois capangas do Mascareiro e bota o Mascareiro pra correr. E chega no exato momento pra desligar a serra, mano. Caraca, o Batwoman pensava pelo bola. O engraçado é que, tudo bem, no momento de adrenalina, né, eu acho que talvez não deu pra Angelique identificar que era a Ryan, né, como Batwoman. Porque a Batwoman tava sem um comunicador, então sem aquele aparelho que faz a voz dela ficar diferente, né. Eu sei que talvez, ali no momento ali mesmo e tal, talvez ela nem percebeu, né. Tudo bem, isso aí é válido. E aí ela diz pra Sophie, né, a Batwoman, falar pra Sophie que a Angelique, né, pô, é a testemunha e tal, e porque ela vai lá entregar os assassinos contra o comissário, então ela tem que proteger ela, né, e tal. Tudo bem, beleza. Só que aí, pô, na delegacia, né, a Angelique, porra, não, ela apenas chega e fala que ela é a culpada, ela que atirou do comissário e ela que fez tudo sozinha. E, pô, a Sophie não entendeu, pô, por que você tá fazendo isso, por que você tá querendo tomar culpa por e tal, por uns bandidos aí que, pô, não estão nem aí pra você e tal. Eu, não, mas eu estou falando pra isso, pô, já é justamente, pô, eu estou confessando, eu atirei, eu fiz sozinha, e então quero que você já me leve pra minha cela. A Sophie foi até lá, pô, no bar, né, falar com a Ryan, e aí, pô, diz, né, que a Angelique, né, pô, entrega pra ela, a Angelique mandou entregar a pulseira, né, e tal.
Ela falou assim, ah, por que você tem isso? Eu falei assim, não, porque a Angelique está em caminho, da caminho da prisão. Ah, o que foi que você fez e tal? Eu disse, não, pô, eu não fiz nada, mas ela confessou. Ela assumiu a responsabilidade. Disse, mas como? Você como fez isso? Eu tentei, mas acontece que ela sabia que, pô, que ela seria protegida e tudo, mas ela quis ir assim mesmo, quis assumir tudo mesmo. Aí depois a Sophie revela que porque o Máscara Negra, porra, ameaçou ela, né? E diz que se ela delatasse ele, né, que ele ia matar, né, uma certa barista aí que ela vivia trocando mensagens aí, pô, tal, né, tá falando da Raya. Ou seja, pô, a Angelique, né, pô, se sacrificou ali por causa da Raya. Eu falei, puta merda. Falei, caraca, agora isso aí, pô, né, aí faz com que realmente a Raya vai ter que perdoar a Angelique, né, de qualquer jeito, né. Porra, ah, não, pariu. Ah, eu fiquei puto com isso. Porque pra mim, não, pra mim já deu. Angelique, porra, e Ryan já não era pra estar mais junto, não. Mas, né, vamos ver como é que essa história vai se desenrolar aí. Uma coisa estranha que aconteceu foi, pô, a Júlia, ela tava, ligou pra um cara aí pra começar a investigação sobre o negócio do avião da Kate, né, e tudo. Né? Só que o cara disse que ela já tinha falado com ele há um mês atrás e tudo, né. Aí você, pô, não, eu sou fulano de tal, pô, falei, a gente falou fulano sobre o seu sotaque e tudo, né? Aí sobre, porque a gente passava verões, não sei, em Yorkshire, um negócio assim, sei lá, o local lá, porra, de Londres e tal. E a Julia falou assim, ué, mas por que que eu não me lembro de ter falado com você? Né? E agora eu não entendi isso, eu não entendi se alguém imitou a Julia, né, foi para poder tentar pegar as informações lá antes dela, ou se ajuda mesmo para tendo alguma amnésia, para tendo algum esquecimento. Agora, se ela tiver, ela, porra, por quê? O que que ela tem? Não tô entendendo. E aí nós temos a reunião ali, por da Batcaverna, né? A Ryan disse que, pô, o Batman tinha ali o Batcódigo, né? Que era justamente para poder, né, saber fazer as coisas certas, né, e tal. Então ela tinha ali, pô, três regras aí agora para essa equipe Batman, né? A regra 3, eles têm sempre que se apoiarem uns aos outros, né? Ali para poder essa equipe funcionar. E ela diz isso, né? Que realmente essa terceira regra, porque, né, uns se protegem um ao outro, né? Isso leva à regra número 2, que é nós nos responsabilizamos. Né? E a terceira regra é legado, né? Que justamente, aí ela fala justamente sobre esse negócio desse centro comunitário aí que a irmã da Sophie tá preparando, né, e tal, e eles querem fazer isso, né? Quer juntar ali os três para poder dar vida a isso, né? Para não ficar só realmente na palavra, né? Ou seja, né, fazendo uma coisa realmente boa, né? Não só como salvar, porra, a cidade, porra, dos bandidos ali, não. Fazer realmente algo bom para a cidade, né? Algo bom ali para as pessoas de Gotham. Isso eu achei interessante pra caramba, né? A Batwoman também é humanitária. E aí nós vemos que a Alice continua lá, pô, nessas viagens dela. E aí a irmã dela leva ela até para desenterrar o gato dela, né? Aí, pô, ela vai, desenterra o gato, tira a caixa, quando abre, o gato tá vivo, né, e tal. Aí a irmã dela explica que porque realmente ela, pô, ela tá em choque nisso, né? A mente dela, pô, é ilimitada, pô, pode fazer ela acreditar em tudo, até que ela está acariciando por um gato morto como se estivesse vivo, né? Então, quer dizer, e foi justamente isso que a mente dela fez, né? Então ela tem que ficar ligada, porque quando ela se der conta disso, né, vai vir por um tsunami, por de tristeza, justamente por causa disso, né, porque a Kate morreu e tal, não sei o que lá, e dizendo que a mãe, todas as coisas que ela passou, né, e tudo, e ela disse que realmente ela tem que lidar com a dor, mas como ela nunca fez isso antes, né, ela tem medo do que realmente, o que isso, essa dor, levará ela a fazer, né. Aí, mas a mente dela é limitada, ela pode tudo, pode fazer tudo. Você, ah, então eu posso ter também num lugar onde a Kate nunca existiu, tal, tal. Não entendi isso, não. A Alice realmente, porra, ela não é, porra, ela tá, ela. O negócio dela boa, porra, é com a irmã mesmo, não tem esse negócio de matar nem nada não e tal. Não sei porque entendi essa loucura aí, esse finalzinho aí, não. E aí nós vemos o Máscara Negra, pô, entrando de novo lá na cela onde tá a Kate, né, pô, e tal, e vem uma mulher e entra lá. E essa mulher, porra, cara, é a tal de Enigma. Agora eu não entendi, cara. Não sei se essa Enigma trabalha freelance, né? Trabalha para quem pagar, ou se ela realmente trabalha pra Sofia.
Mas por que que a Sofia ainda teria ainda esse envolvimento com a Kate Kane ainda, e tal? A Sofia nem sabia onde a Kate Kane estava e tal. Eu não entendi. A gente vai ter isso explicado no próximo episódio ainda. Porque o Máscara Negra até explica, né, que realmente ela deu trabalho quando os homens dele tentaram tirar ela do avião. Então, quer dizer, eles que causaram a explosão do avião lá e tal, e provavelmente essa falsa morte da Kate aí. Inclusive, né, até essa Enigma, ela vai, tira o colar, né, da Pedra Vermelha, que é o colar das coisas, e diz que agora chegou a vez de ter uma nova vida, né, e ela vai esquecer Kate Kane. Ou seja, ela vai realmente fazer uma lavagem cerebral ali, pô, né, da Kate Kane, e provavelmente ela nem vai mais saber quem ela é, né, e tal. E a gente vai ver aí o personagem, pô, da Kate Kane, provavelmente até nem... Como ela tá com um rosto diferente, né, porque é uma nova atriz, vai ser até mais fácil pra ela transitar entre os outros personagens ali, que ninguém vai saber realmente quem é, nem ela mesma, né, que vai estar hipnotizada ali pela Enigma, né, e tal. Então, quer dizer, vai ser muito interessante aí esses próximos episódios de Batwoman. Mas então, meus iguais, isso aí foi tudo que rolou nesse 9º episódio da segunda temporada de Batwoman. Eu assisti aqui empolgadíssimo, vocês podem ter notado isso aí pelo meu relato aqui. E agora estou ansioso para conferir esse próximo episódio no dia 11 de abril. Mas agora eu quero saber de vocês, meus iguais. Vocês assistiram o episódio dessa semana de Batwoman? Vocês assistiram? Deixa aqui nos comentários a sua opinião, dizendo o que vocês acharam aí desse episódio. O que vocês mais gostaram? Ou até se tiver algo que vocês não gostaram, vocês comentem. Não deixe de comentar. E como eu sempre digo, o importante é a gente continuar o vídeo nos comentários, trocando essa ideia. Siga nossa fanpage Nerd se quiser, para trocar essa ideia diariamente, a fanpage pode entrar do canal. E ali você tem acesso à notícia do Mundo Nerd todos os dias. O Nerd se quiser também tem Twitter e Instagram. Siga a gente nessas redes sociais aqui para a gente trocar uma ideia cara a cara, eu e vocês. E as redes sociais é a melhor forma que tem para a gente interagir. Então siga a gente aqui nas redes. E para vocês que assistiram esse vídeo até o finalzinho e deixaram o seu like, vocês estão aqui, ó, no meu coração. Mas eu peço mais uma ajudinha de vocês, meus iguais. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais com seus amigos. Apresente o Nerd se quiser para aqueles amigos que gostam de trocar uma ideia sobre essas adaptações de heróis que a gente gosta tanto. Principalmente essa aqui, ó, Batwoman. Eu garanto que eles vão se amarrar. E fazendo isso, você me ajuda demais a continuar seguindo aqui com o canal. Tô tentando fazer o canal crescer, mas eu só vou conseguir isso com a ajuda de vocês, meus iguais. Vocês compartilhando os vídeos do canal. Vamos lá, dá essa força aí. E para encerrar, eu sou o Nerd do século XX. Feliz da vida no século 21. Até o próximo vídeo. Tchau. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe.